quando chega lá... Continua. Quando chegar lá, ele vai ter que virar. Ele entrou, aí é só seguir. Aí é que ele trabalha. Vai levando que a gente vai ficar enquanto antes do edifício Praia de Panela, na rua Henrique Dumont. Chegou ali, acabou. Alguma pergunta? Dúvidas? Nenhuma? Beleza, ó. Bom trabalho pra gente. Eu tô mal, mas vocês vão ser minha energia hoje. Eu tô fudido mesmo. Tô há 4 dias com você dormindo. Mas eu vou fazer de tudo por vocês, todo mundo tem que ganhar. Entendeu? Então colabora comigo. Olha pra mim, olha pra mim. Aqui é possível, aqui é possível.